Fala, Mamutão! Boa noite! Boa noite, Campina Grande, a Rede Ita, direto do Catar, a única TV de Campina Grande direto do Catar. E a gente tá voltando para participar da programação agora, Mamute. Direto, mais uma vez, aqui de frente do estádio Lucelli. Só que uma imagem noturna, ele fica todo iluminado, reluzente. Boa noite, Michele! Boa noite, tudo Pedro! Bem? Boa noite todo mundo aí! Boa noite, Mamute! Boa noite, Paraíba! Nós estamos aqui, como o Pedro disse, né? Anteriormente, nós estivemos durante o dia aqui e vocês viram imagens do estádio durante o dia. Agora é durante a noite e olha só como fica bonito. Vamos dar uma afastadinha aqui. Vou afastar aqui só para vocês verem. Contemplem aí, né? Contemplem aí, ó. Que bonitão. Você vai ver. E aqui tá na frente de uma estação de metrô, Michel. Isso. Esse movimento todo agora. Então, né? Tem essa passagem aqui de pessoas, de pedestres, mas é impressionante. Ele é reluzente, né? E será nesse cenário reluzente que o Brasil vai estrear na Copa, né? Vai jogar contra na próxima Sérvia. Quinta-feira contra a Sérvia, depois contra Camarões. E talvez numa final. Quem muito sabe? Possivelmente na final. Esse será o cenário da final também aqui no Catar. Parece um pote de ouro. É muito bonito. É bem bonito. É lindo. É aquele tipo de estádio que quando você visualiza já dá aquela, sim, aquela questão de impacto, né? É muito comum, inclusive aqui nessa saída do metrô, né? As pessoas irem caminhando e pararem ali, assim que elas saem, elas já tiram, né? Já tira o celular. O celular já começam a fotografar, já começam a filmar, né? Exatamente, é bem impactante. E detalhe que amanhã tem Arábia Saudita, Argentina e Arábia Saudita aqui, serão 10 jogos no Lucelli. E de vez em quando passa um argentino aqui, passa um saudita. Hello, Brasil, Campina Hello, Grande. Hello, São Brasil. Maior São João do mundo, é lá, tá todo mundo convidado para dançar forró nas ilhas lá, nas ilhas do forró. E é isso, a movimentação é... Por enquanto, tranquila, tá né? Tá só o pessoal passando aqui, isso. Muitos nativos e nativas que estão voltando do trabalho. Aqui são 6 horas a mais com relação ao horário do Brasil, você vai ver passando agora muçulmanas aqui. Vamos dar um... Afastar um pouquinho aqui para vocês verem, né? Que é justamente o momento... Nós vamos passar com os véus ali. Que as pessoas saem do metrô e elas se dirigem até um parque que tem aqui, né? O parque do Lucelle Park também, tem o mesmo nome do estádio. E as crianças também usando a túnica, que é tradicional árabe. Você vai ver agora na imagem, uma criancinha passando com a... Provavelmente com a mãe, com o irmão. Hello! From Brazil! Esse é o clima. Vem, Michele, pra cá. Eu não falo, se tu não vier, eu não falo, não. Eu tenho que estar perto de tu. Tem que estar perto de tu. Esse é o clima, essa é a atmosfera de Copa do Mundo. E amanhã tem vários jogos. Tu toca a bola aí falando dos jogos, meu amor. A gente deixa você tocar a bola aí falando dos jogos. O destaque é a Inglaterra, que vem forte, hein? Sim. Meteu 6 no Irã. Destaque para essa Inglaterra. Goleada, né? É uma equipe que já mostra um nível bem mais elevado, já desponta, porque você começar uma Copa metendo 6, a questão psicológica já fica muito mais equilibrada, né? E ganha moral para os próximos jogos também. Sim. Depois de um jogo, né, fraquinho ali de Catar e Equador, a gente tem essa primeira goleada, ou seja, a Copa começou. Para, né, compensar a ruindade de Catar e Equador, porque hoje jogo ruim. Não foi um jogo bacana, não. Foi, não. É a primeira vez que um anfitrião perde também, tá? É a primeira vez de muitas vezes aqui. Primeira Copa no Oriente Médio, primeira Copa em novembro e dezembro, nesse período aqui que seria o inverno aqui, né? Porque durante o verão era impossível fazer esse evento aqui no calor intenso. E primeira vez que o anfitrião perde e já tem a primeira goleada aí. E agora 24 graus, temperatura de extremos aqui no deserto. Tava muito quente de manhã e agora já vai baixando, 24 graus, tá até um ventinho bem geladinho aqui. Sim, tá gelado, tá Viu, gostoso. Mamutão? É isso, a gente continua conversando na programação da Rede Ita. Fiquei sabendo que vai ter uma surpresa pra mim. Vai. Eu fiz um apelo aqui pedindo para que algum paraibano, né, de bom coração ajudasse esse rapaz trazendo um cuscuz. E vai ter cuscuz brasileiro chegando aqui, eu acredito que no próximo mês, só vai ter que esperar mais um pouquinho. O cuscuz é árabe, né? Aqui eles fazem um cuscuz de arroz, que é super tradicional, cuscuz sujo aqui, na verdade. E aí no Brasil a gente fez com milho. Vai chegar um de milho aqui para esse menino que está reclamando muito da falta do Todos cuscuz. Todos os dias. É uma abstinência do cuscuz. Mamute, um cheiro para tu, cheiro para a galera da Rede Ita. E a gente deixa vocês com essa imagem aqui, ó, do estádio Lucelli. Tchau, Rede Ita. O estádio do Hexa, hein? Anotem aí. O Hexa vai ser esse. A Rede Ita está aqui. Única TV de Campina Grande, direto do Catar. Fiquem com essa imagem aí. Um cheiro para vocês. Tchau, pessoal.